Coçar, ela sai para dentro e pode partir o desviador, pode partir raios, pode estragar o sistema todo. The event we know through your website, through Facebook, but Critical Concrete we know already from Athens, from other projects. I got information from Facebook through a friend of mine who is friend of Beija Flor, Cantina Vegan in Gaia. I have been no Instagram. For me, the fabric workshop was very inspiring. I would like to try something. Okay. Yeah, I think in fact, no, I think. Even in fact, I have that. And I thought I could have prepared this jacket because I really, really love it. And now, what we made, we were fixing this fabric here with some really big and raw stitches that we anyways will put apart afterwards. And then we will make it like here actually, to make it like just all over. So it's fixed and we're fixed here. So I'm pretty curious how it comes out in the end. Eu sou muito satisfeita, nós ainda não terminamos de consertar a máquina, mas o atendimento deles foi ótimo, eles foram super solícitos e passaram uma listinha de materiais que eu preciso comprar para o próximo Repair Café, eles me ajudarem. Enfim, é muito legal também porque a gente tem a chance de aprender como as coisas que a gente tem em casa funcionam. E eu acho que isso é importante para valorizar o que a gente tem também. E a intenção é essa, é nós termos peças com qualidade, que amamos e darmos uma nova vida. Não descartar sempre reparar sempre que possível, e quando não é possível nós podemos usar esses materiais para originar outros materiais novos. I will for sure come back because I don't live so far from here and hopefully have some things repaired.